Muito boa tarde, Brasil. Começando mais uma tarde sua aqui na nossa rede TV Fio daqueles em São Paulo, em várias localidades do país, né? Mas aqui a nossa roda da fofoca tá sempre quente. E vamos começar, não é? Chamando o Vladimir Alves para os seus bochichos, hein, Vlad? Boa tarde, Sônia Abrão. Boa tarde a todos. Olha o que acontece. O quê? Vamos falar de traição. Ah, meu Deus do céu. E eu tenho o destino de duas pessoas aqui nas minhas mãos. Jura? É. Meu Deus do céu. Complicado. Então, aguardem. Tem um suspense no ar aí, viu? Tá sabendo de tudo sempre? Tá sim. Tiago Rocha, vem boa tarde, cá. Sônia Abrão. Boa tarde pra todo mundo. E, ó, famosa flagrada tomando soro. Daqui a pouco a gente conta todos os detalhes, viu, Sônia? Gente, eu soube. Eu quero saber que soro é esse. Eu vou dar meus dois braços. É juro. Mesmo? Ah, dou. Você topa? Vou tomar 2 litros, eu tô precisando. Olha aqui, vamos chamar Felipe Campos e seus bafões. Vem cá, Felipe. Muito boa tarde, Sônia Abrão. Boa tarde, pessoal. Tati quebra-barraco, vai pra fazenda? Vai. Mas tem mais gente também. Opa! Vamos saber de quem se trata já e já. Mas olha aqui, começando a nossa roda, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ontem nós mostramos o caso da Juju Oliveira, que vem sendo chamada de Juju Fofão, em função do procedimento que ela foi fazer de harmonização facial, e acabou virando isso que vocês estão vendo aí. Aplicaram uma substância que não tinha nada a ver com isso. E inicialmente se pensou em silicone industrial e depois ela veio a saber que não era. Era um óleo mineral que, na verdade, funciona como laxante, e isso inflamou todo o rosto dela, que só vem crescendo e deformou totalmente a fisionomia da Juju. E ela está prejudicada, não é? Emocionalmente, fisicamente, financeiramente, a vida dela virou do avesso, na verdade. E aí, ela está sem condições, inclusive, não é, de saber qual é o futuro dela nessa história. Dá para tirar essa substância? Não dá. Dá para tentar diminuir esse prejuízo, não é, fisionômico que ela tem? Tentar consertar de alguma maneira, fazer com que o rosto volte o mais aproximado do que era, da natureza dela, do normal dela? Como é que fica essa situação? Essas foram as perguntas deixadas no ar ontem, e hoje nós já temos as respostas, gente. O Bruno Tálamo, nosso repórter, consultou 2 especialistas, não é? Inclusive um cirurgião plástico, um especialista em harmonização facial, que foi o procedimento ao que ela tentou se submeter e acabou entrando nessa situação complicadíssima, delicada, e que é muito penosa para ela, é muito sofrimento para uma pessoa ter que passar por isso, não é? E as respostas estão aí, vocês vão saber agora com o Bruno Tálamo, que já chegou. Boa tarde, Bruno. Muito boa tarde, Sônia Abrão. Boa terça-feira aí pra você. Pra nós. Cumprimento a todos os meus amigos aí na bancada, Fê, Thiago, Vlad. Um abraço também em público de casa que nos acompanha. Pois é, Sônia, eu disse que nós ficaríamos em cima desse caso, né? Mas quero agradecer a todos os telespectadores. Realmente, o pessoal tá solidário com esse, sim, caso aí da Juju Oliveira. Muitas mensagens eu recebi, muita gente predisposta a contribuir de alguma maneira. E como você disse muito bem, Sônia Abrão, fomos atrás de 2 especialistas. Um especialista em harmonização facial, que é o doutor Aquiles Rodrigues, lá de Minas Gerais, um dos maiores profissionais aí da área da harmonização facial. O que ele vai dizer é muito importante aqui pra gente, viu, Sônia? Porque, como nós vimos aí no caso da Juju Oliveira, ao realizar esse procedimento do preenchimento nas maçãs do rosto, que é o que ela queria, né? Ficar bonita, era com o rosto isso, mais volumoso. É, aí lamentavelmente, na cabeça dela, que já era uma roubada o silicone industrial, ainda me aplicam o óleo mineral, né? Também conhecido como laxante. Absolutamente um descaso total. Ele vai explicar pra gente, Sônia, o que de fato deveria ter sido aplicado, qual o procedimento correto, então, que a Juju Oliveira deveria ter feito. Então serve de alerta aí para muitas pessoas que também querem modificar alguma coisa relacionada à estética no rosto. Então o doutor Aquiles Rodrigues vai explicar isso pra gente. E fomos atrás também, aliás, agradeço aqui ao Felipe Campos, Sônia, que fez o meio de campo com o doutor Marcos Vinícius, né, um dos maiores cirurgiões plásticos, sim, aqui de, sim, São Paulo. Ele também se predispôs a fazer a consulta com a Juju Oliveira, ai, tanto virtualmente, bom, inicialmente, né? Uhum.
quanto aqui presencialmente, quando ela estiver em São Paulo. Então, nós temos aí o parecer dos dois médicos, um cirurgião plástico e um especialista em harmonização facial, Sônia. Sim, quer dizer, o Dr. Marcos Vinícius primeiro vai conversar com ela virtualmente e depois presencialmente, se ela puder vir a São Paulo, é isso, né? É isso, Sônia. Presencialmente ele vai poder ter uma precisão maior, né? Se há uma solução para esse caso, se é possível remover ou diminuir o prejuízo desse produto, desse óleo mineral que foi aplicado aí nas maçãs do rosto da Juju Oliveira. E os dois gravaram um vídeo aqui pra gente, Sônia. Ah, que ótimo. Por quem a gente começa, Bruno? Pelo harmonizador? Pelo Dr. Aquiles Rodrigues. Então tá certo. Vamos aí pro Dr. Aquiles Rodrigues, que é de Minas Gerais e vai dar a opinião dele super abalizada sobre o caso da Juju. Vamos ver agora. Boa tarde, Sônia. Boa tarde, Bruno. Antes de tudo, falar que é um prazer imenso estar aqui falando pra vocês nesse programa que eu sempre admirei e tenho sempre acompanhado. Bem, eu sou especialista em harmonização facial, em preenchimentos da face, e eu tenho acompanhado o caso da Juju há um tempo já. Alguns pacientes procuram, né, sempre preencher a maçãzinha do rosto, ou outras partes também, boca, mandíbula, queixo, e hoje nós usamos o que é mais seguro, né, que é o ácido hialurônico, mas alguns pacientes apelam para o silicone industrial, para o óleo mineral e também para o PMMA em grandes quantidades. O problema desses materiais é porque eles são complicados a remoção, porque eles adentram aos tecidos. Então, não são preenchedores que são seguros, tá? Inclusive, eles podem gerar mais malefícios, como trombose, embolia, caso caia na corrente sanguínea, e muitas vezes causar necrose tecidual também. Então, como especialista em harmonização, hoje nós temos vários outros produtos que são viáveis, que são mais seguros e irreversíveis. Esses são irreversíveis. Uma vez que você coloca, a gente não consegue mais remover. Então hoje, caso alguém queira fazer algum tipo de preenchimento, nós temos o ácido hialurônico, que tem esse poder de reversibilidade, né? E temos outros preenchedores, como bioestimuladores, que teriam essa função também, que era o que a Juju procurava de preencher a maçãzinha do rosto, tá bom? Prazer falar com vocês. E estou sempre às ordens. Um abraço. Aí, obrigada, realmente, né? É complicado, segundo o Dr. Aquiles aí, não dá para remover não, mas vamos também ouvir a opinião agora do cirurgião plástico, Dr. Marcos Vinícius, aqui de São Paulo mesmo. Vamos lá. Boa tarde, Sônia Abrão, boa tarde, Felipe Campos. É um grande prazer a gente estar juntos. Dr. Marcos Vinícius, da Clínica Paulista de Cirurgia Plástica. Gostaríamos de estar podendo contribuir no caso da Juju, que realmente é uma situação bastante difícil, bastante complicada, mas que a gente pode ajudar de alguma maneira. Como ela não mora em São Paulo, a gente faria inicialmente uma videoconsulta e depois a gente poderia estar marcando alguns exames e uma consulta presencial. A gente vai agendar da melhor forma possível para agilizar esse atendimento, para que a gente possa contribuir de alguma maneira para esse caso. Um grande abraço a vocês e até breve. Até breve, Dr. Marcos Vinícius. Então, estamos nesse pé, não é? Primeiro de tudo, se precisa avaliar mesmo, fazer uma avaliação correta, o que deve acontecer, não é? Com a Juju e com o Dr. Marcos Vinícius. E aí sim, não é? Ver se ele realmente tem como diminuir pelo menos o rosto dela, tentar colocar nas dimensões normais, né, ou aproximadas das medidas que ela tinha no rosto, ou o que vai ser dela daqui para frente, como preservar, se não der para preservar a parte estética, se não der para consertar, vamos dizer assim, remodelar a parte estética, que a gente possa preservar a saúde da Juju, inclusive a saúde mental e emocional muito abaladas numa situação como essa, e dá para entender o porquê, não é? Vlad, o que você acha disso? Olha, vimos uma luz no fim do túnel, né? Sim, pelo menos uma ajuda, uma mão estendida e duas, né? Uma ajuda pode sair, até porque eu estava lembrando aqui quando o doutor falou, quando o Lucas Lucas fez a harmonização, ele quis fazer a desarmonização. Sim. Mas como é ácido hialurônico, tem um outro ácido que combate e aí você consegue voltar a níveis normais. E voltou, né? E voltou. Eu não acho nada alterado. No não. caso da Juju e de muitas pessoas que acabam recorrendo a esses métodos, não tem como. Você viu o que ele falou? É irreversível.
Sim. Foi aquilo que o médico disse até uma vez lá no programa do Gugu também. Olha, não tem o que fazer. Você retira o produto, junto sai tecido. Agora, por outro lado, nessa questão de harmonização, não tem o que fazer. Mas, pelo que o doutor disse, há uma possibilidade de uma cirurgia em plástica. Em termos de cirurgia plástica, talvez tenha, seja aí a saída. Vendo, né? Porque tem, às vezes tem pessoas que têm o rosto deformado, precisa fazer uma cirurgia. No caso dela, foi deformado por conta dessa substância. Sim. Então, eu acho que vai entrar nesse segmento de cirurgia plástica. Tentar ver se consegue devolver uma harmonia para o rosto, mas eu acho que tirar todo o produto, eu acho que é impossível. Tá, mas podendo remodelar o rosto, tirar aí aquela seria... inflamação, exatamente, aquela infecção, né? Primeiro, eu acho que tem que curar toda essa inflamação, não é? Diminuir tudo e aí remodelar. Olha o perigo. Olha o perigo. Olha o perigo. Exatamente. Fala, Thiago. Quando você vai, por exemplo, fazer Botox, geralmente os bons profissionais, eles colocam um pouquinho. Sim. E depois você volta daqui 15 dias para que eles vejam como é que ficou, para que tá. Não fique artificial, para que fique algo, né, muito próximo àquela que te rejuvenesça, mas que sim, não te prejudique. E não tire expressão, né? É, porque geralmente plástica, operação plástica ruim ou harmonização ruim é aquela que você bate o olho e você fala, fez. Sim. Né, porque a plástica boa, a harmonização boa, você fala, não fez, algo que tô sentindo que tá diferente, mas eu não sei o quê. É mais ou menos por aí. Agora, precisa, Sônia, e eu fico muito triste, porque ontem eu imaginava que dava para se drenar. Lembra que eu falei? Lembro. Eu imaginava, né, que você, com alguma cânula ou com alguma coisa, você, claro, você trataria primeiro essa... Tá infeccionado, né? A gente inflamado. Pode falar que tá inflamado. Uhum. Aí trata primeiro essa inflamação e depois você conseguiria, na minha humilde, né, você conseguiria drenar, mas isso infelizmente não é possível. Não é possível, não. Não, então, assim, é, possível. É o que o Vlad falou, nós temos uma luz, mas eu acho que mudar muito esse diagnóstico vai ser difícil. Tá. Vamos tentar, né? Fala, definitivamente. Olha, você sabe que quando ontem eu comecei a conversar com o Marcos Vinícius, que na minha opinião, o Dr. Marcos é um dos melhores cirurgiões plásticos que nós temos no país, né? E ontem, quando eu comecei a conversar com ele, ele falou, não, eu atendo sim, se for o caso de cirurgia, eu faço. Olha. Não tem problema, eu faço sim. Inclusive, Sônia Abrão, uma grande amiga minha entrou em contato comigo também ontem e disse que, caso precise trazer ela, ela banca as passagens aéreas para Juju. Nossa, gente. Para Juju. Várias luzes no fim do mundo. Juju, né? Você está com bons amigos, viu? Seus amigos. Hoje é dia dos amigos, agradeço aos seus. Exatamente. Hoje é traz ela para São Paulo, ela banca as passagens aéreas. Ela falou, se for o caso, eu me sensibilizei demais com a história dela. E vamos tentar reverter essa história. Sabe? Claro. Então, quer dizer, aí é vocês veem, né? Realmente, desculpa, é monstruoso o que a gente vê. É monstruoso, né? E a gente sabe que ela é uma garota de programa e ela usa do próprio corpo para ela poder trabalhar, né? Então, eu acho que o mínimo que a gente pode fazer realmente é colaborar, é fazer com que a vida dela não tenha todo esse peso, que eu digo também esse peso no rosto, na face. Poxa, a face ainda, a nossa apresentação... Sabe, eu imagino que tudo isso, por mais que as pessoas façam as suas escolhas na vida, como muita gente, né, preconceituosa, muita gente idiota, enfim, que tomam atitudes e acabam falando bobagem por aí, não vale a pena, sabe? O que importa é realmente ela ser feliz diante das vontades e as escolhas que ela fez na vida, sabe? Pois então, é. Agora, eu acho que o grande é que sai, aí sai do esquema da vaidade, entra para a saúde. Sim, é isso. Para que a saúde dela fique lugar, tranquila, né? E para que a saúde dela realmente permaneça. Então é isso. Contando com o apoio do Dr. Marcos Vinícius, isso já refresca bastante. Uhum. E também espero que ela possa reverter também, ou tentar reverter e amenizar esse problema. Tá certo. Fecha para gente, Bruno. Certo, não, perfeito, Sônia, acabando aqui o nosso programa, vou entrar em contato com a Juju Oliveira, dizer para ela, né, tudo que foi disponibilizado através aí do Dr. Marcos Vinícius, um dos maiores cirurgiões plásticos que nós temos no Brasil, sim, então em boas mãos ela está. Vamos torcer, né, Sônia, para que o estrago seja o menor possível, se não voltar 100% como ela era,
se puder amenizar ou se puder resolver os problemas de saúde, porque a estética, realmente, ela tá aí com o psicológico muito abalado. Mas problemas de saúde também foram acarretados em função desse óleo mineral, problemas nas costas, dores insuportáveis, ela sente, porque a maçã do rosto fica pesada, e também problemas de visão. Então, Sônia Abrão, a gente vai ficar em cima desse caso e vou conversar com a Juju Oliveira, acabando aqui o nosso programa, e trazer aí essas boas notícias, ótimo, né? Uma luz no fim do túnel para a Juju Oliveira. A gente está na torcida, Sônia. Tá certo. Redes sociais, Bruno. Eu tô no Instagram, Sônia Abrão, no @brunotalamo, e tô no meu site também, no brunotalamo.com.br. Muito obrigado, Sônia Abrão. Bom programa. Obrigada para nós, viu? Gente, olha, girando a nossa roda agora, o Vlad, inclusive, na entrada do programa, ele estava falando que tem um assunto sobre traição. Traição é o tema mesmo, muito comentado de hoje, em função do reality show A Ilha e daquela briga que a gente comentou ainda na semana passada, não sei nem se foi nessa semana. Foi ontem que a gente comentou, não foi? Da Nádia? Não. Do Pyong. Ah, não. Com isso foi a semana passada. Antonella. Foi a semana passada que a gente falou disso. Falou dos boatos de traição, que Pyong teria traído a mulher, a Sammy Lee, no reality, durante as gravações do reality, que já estão totalmente encerradas, né? E aí veio aquela briga pública, não foi só uma questão de ti-ti-ti nos bastidores das gravações de A Ilha, Record, não. Né? Teve briga pública mesmo, porque a Sammy chamou a Antonella, que era suspeita de ser a pessoa com quem o Pyong estivesse relacionando lá dentro do Big Brother, aliás, do Big Brother, da Ilha. A Sammy veio a público, chamou a Antonella de vagabunda. E aí a Antonella respondeu, chamando a Sammy Lee de ninfeta inconsequente, irresponsável, alguma coisa por aí. O nível baixou mesmo. Tentaram abafar o caso. Nessa de tentar abafar o caso, hoje explodiu, porque a Sammy Lee postou realmente nas suas redes sociais que o casamento dela com o Pyong tinha terminado, estava acabado, que ela tentou tudo para que isso não acontecesse, mas que realmente estava terminado, não esquecendo que eles têm um filhinho de apenas 1 ano e 5 meses, que nasceu enquanto ele estava lá no Big Brother Brasil, né? E onde ele também tinha tido um comportamento já bastante questionado, e que foi o que roubou a vitória do Pyong. Porque ele foi daqueles, igual a Sarah, né? Entra com cara de vencedor, vem arrasando o quarteirão, aí pisa na bola de uma maneira tão feia que desaba tudo, acaba tudo, e foi exatamente o que aconteceu com ele. Era o grande estrategista também, era um gênio, dançava pra caramba, era carismático, mas não adiantou nada quando pisou na bola nas festas, em uma das festas, tentando, né, agarrar uma das meninas, com um comportamento bem questionável mesmo, que foi perdoado pela Sammy naquela época. Ela veio a público, ela defendeu maridos, que não era nada daquilo. Vocês se lembram disso. Aí ele vai para a Ilha Record, que é o programa da Sabrina Sato, que vai estrear dia 26 agora, como eu disse para vocês, já totalmente gravado, e já vem num clima assim de treta, que é uma coisa louca. Já está chamando a atenção de todo mundo mesmo, sem nem ter ido ao ar. Já teve outras brigas, a gente comentou algumas aqui, tem mais para a gente contar para vocês, mas a que degringola em um final de casamento, que a gente não sabe, né, se é um final mesmo, uma coisa definitiva, o Vlad tem uma questão sobre isso, só ele sabe, ele vai revelar aqui para a gente, pode ser uma mudança nos rumos dessa história, ele vai falar aqui para a gente. Você vai saber já, mas que o assunto é esse hoje com toda certeza. Ele teve na cama, ele teve debaixo do edredom com a Antonella. E aí, para ela, isso realmente foi o basta dessa questão, e ela está colocando aí um ponto final no casamento. Pyong já entrou nas suas redes sociais, já tirou tudo que era do Ilha Record.
né? Não deixou nada do reality show. Talvez para evitar alguma outra coisa que desse mais uma pista ou para evitar que ficassem ali entrando e deixando comentários nada agradáveis, porque o pessoal está com ele porra aqui, para vocês terem uma ideia. E vamos aguardar os próximos lances. Mas assim, pode voltar atrás? Não pode, está tudo gravado. E se está gravado o Brasil, como se diz no Big Brother, olha aí a questão da coisa. Num dos frames, numa das imagens rapidinhas, não aparece tanto. Dá para você ver que é uma pessoa de cabelos escuros, uma loira. Dá para ver. E em outro, aí você já consegue identificar. É a coisa mais nítida do mundo e é muito rápido, mas você não vê que é o Pyong aí? E que é a Antonella, que é a loira que todo mundo estava bochechando aí, que eles teriam tido um trelelê. É óbvio, é nítido e notório. Sim, né? Sim. Não tem como você... Agora, o que me chama muita atenção é que a semana passada eu falei com o Pyong. Eu mandei uma mensagem para ele. E ele e eu li a mensagem dele aqui no ar. Ele respondendo que ele não tinha absolutamente nada a ver, que ele agradecia a defesa, que ele gostava muito do programa e que não sei o quê, que babá. Poxa, que sacanagem. É, ele deixou, ele respondeu também nas redes sociais a semana passada, quando tudo isso surgiu, que era fake news, que o pessoal não precisava acreditar nesse tipo de coisa, tipo, meio assim, também queria tomar providências, não é? Mas essas imagens compromete. Eu tenho uma outra interpretação de tudo isso, que daqui a pouco também eu vou falar para vocês, tá? Mas o que o Vlad tem para revelar, eu acho que pode ser uma reviravolta nessa história toda. Mas a palavra estava com o Thiago Rocha. Diga. Não, eu acho, olha, eu acho que vocês estão indo muito forte na história, porque você fica carente no reality show, você fica sem... E, por enquanto, dormir abraçado desse jeito, pra mim, não diz nada de traição. Carência? Eu acho que pode ser carência. Como assim, carência? Não, eu acho que você... Quer dizer, você é casado, você tem um filho... Você tem um filho, aí sai toda a história de traição, aí você simplesmente vai deitar com a pessoa do teu ladinho. O que tem a ver você deitar com uma pessoa no edredom, dividir a cama, porque deve ser... Se você namorasse ou se você fosse casado, se chegasse na tua casa, teu amigo tivesse deitado com a tua mulher, o que você ia fazer? Se não tivesse beijando, não tivesse nada, não transou, não teve nada, tudo sob controle. Tá bonzinho ele, né, Sônia? Mas, não, mas assim, eu até entendo, porque você vê muito em reality show o pessoal se abraçando, se beijando, não, que não tem cama pra todo mundo. Melhor. De fato, não tem acontecido absolutamente nada, gente. É uma imagem. Eu acho que um casamento não acabaria por uma imagem como essa. Seria uma coisa até leviana, vamos dizer assim, porque existe todo um relacionamento, existe um filho na parada, existe um diálogo onde as coisas possam se esclarecer, certo? Mas também tem todo um fermento por trás adubando essa história e que já vem de outro reality, onde ele não teve um comportamento legal. Então, para ela, isso deve ter sido um choque. Vem aquela coisa que, ó, o copo transbordou. Deu, fiz o que eu pude e ela fez. A gente é testemunha disso, né, como telespectador de reality show. Mas diante disso, acabou. Não aguento mais, sabe, viver essa história. Existiu, não existiu. Vem e desmente, vem outro e fala que é verdade. Aí eu vejo uma imagem como essa. Deve ter passado tudo isso pela cabeça dela. Acabou, chega, eu quero paz, quero sossego pro meu coração, quero ficar com meu filho e dane-se ele, né, que vá procurar outro rumo para essa história. Eu acho que de começo foi bem isso. Então, o Felipe tem razão por um ponto, mas o Thiago também tem por outro. Por uma única imagem, por uma foto que fosse um flagra, a gente já viu até em vida real e já viu até em novelas, filme, tudo. Tem isso, uma coisa que parece que é uma coisa, mas na verdade é outra. Então, não dá para tomar decisão em cima desse tipo de coisa, né? Tem que aguardar, tentar esclarecer, o tempo diz. O Pyong tá certo de que ele não fez absolutamente nada e que o reality vai mostrar isso e é a única chance, né? Talvez editem e limpem a barra dele com a Sandra, tá gravado, a gente não, né, sabe, ou não, porque senão essas cenas não teriam ido ao ar, né? Aí já foi pimenta
nessa história. E ainda tem esse lado do Vlad que vocês vão ficar sabendo. Então, em princípio, é isso. Eu entendo ela chegar e falar, basta, não quero mais, acabou meu casamento. Perdeu a mãe. Perdeu a mãe recente. Então, eu acho que é isso também. Ela está muito fragilizada com a perda da mãe e pode ser que isso tenha alterado até a maneira dela ver as coisas. Já está fragilizadíssima. Saiu um buchicho de que ele teria traído a Sami com a Antonella. Sim. A Antonella, vocês lembram o que ela falou na época? Ó, sobre alguns comentários envolvendo o meu nome e que fiquei sabendo hoje, só posso dizer que acho lamentável pessoas falarem sobre o que não existe e que não aconteceu sem pensar nas famílias envolvidas. A Antonella bate nessa tecla também, que nada rolou, né? E ela classificou como lamentável. Mas você tava lá debaixo do edredom? Mas e o tubarão que me informa tudo? Tá. E o tubarão que trouxe informações exclusivas para o A Tarde é Sua. Porque o que acontece? Essa imagem foi ao ar. Duas. Da possível traição. A Sami falou, ó, fim de casamento. Como o Felipe disse, realmente ela perdeu a mãe recentemente. Ela já teve um quadro de depressão. Aos 44 anos a mãe, né? Anorexia. Ou seja, ela já vinha enfrentando aí uma barra. Mas graças a Deus teve o filho do casal que trouxe um alento, que conseguiu trazer alegria até ontem. Sim. Por conta dessa história de promover o programa, colocaram o Pyong Lee lá na cama com Antonella e com a palavra traição. Tá falando direto pra ela, hein? Não houve traição. O Pyong deitou na cama, a Antonella deitou do lado e neste exato momento ele pede pra ela sair. É isso que vai... Ai, eu falei! Ai, boca! Ai, boca mole! Fez a maior propaganda, o departamento de chamada da Record. E você contou, e eu falei que ele que manda que ela sair, dona Sami. Não houve traição. Ele manda ela sair? Ele pede pra ela sair? A Antonella ficou apaixonada pelo Pyong. Ficou. Como recentemente, olha, o Felipe contou, a gente não vai falar o nome, de uma apresentadora que em outras ocasiões também ficou apaixonada pelo Pyong. Quem foi? Não pode falar. Ah, não pode? Não, porque ela é casada. Tá bom, então vamos encerrar. E é isso, não houve traição. Tá. Ele pede para que ela saia da cama. Ó, tá aí, Sami. Olha, é de fonte para lá de fidedigna, então vê o que você vai fazer com essa informação, tá? Reflete em relação a tudo isso. Vlad, você vai ser o anjo da guarda desse casamento. Quem se sabe? De repente eles retomarem e ela entender sedutor. A situação de um outro jeito. Tá aí pra vocês, tá? Ele não aceitou, Antonella deu na cama e ele pediu pra que ela saísse. Ponto final, vamos aguardar, tá bom? E girar a nossa roda. Valeu, viu, Vlad? Vamos girar a nossa roda direto pro Rio de Janeiro. O Alessandro Lobianco, lá do Carioca da Tarde é Sua, chamando. Boa tarde, Lobianco. Boa tarde, Sônia. Boa tarde, pessoal aí na Roda da Fofoca, meus amigos, o pessoal de casa. E uma confusão no Rio de Janeiro, gente, que terminou na delegacia de polícia. Caramba. Uma confusão danada, daquelas mesmo que aquela baixaria toda, olha. Um cantor muito famoso aí, que já explodiu em trilhas sonoras de novelas. Ele e a companheira dele resolveram comprar uma casa. Compraram essa casa por um leilão público. Tem muitos artistas que compram casa aqui no Rio por meio desses leilões, porque você paga um preço mais barato. Sim, quando não é para morar, é para um investimento. E esse casal aí comprou essa casa nesse leilão, fez a escritura pública, fez aquele contrato todo de compra e venda, registrou, né? Colocaram os nomes no registro de imóveis, toda a documentação ficou prontinha em março desse ano. E aí os dois foram ao imóvel, pararam lá na portaria do condomínio, apresentaram toda a documentação e foram autorizados a entrar no imóvel, gente. E o que acontece? De repente, pai, mãe, filho aparecem dizendo: essa casa é nossa. Uau. Uma gritaria danada, xingamento, ameaça. Gente. E aí terminou, gente, todo mundo parando numa delegacia de polícia. Quero saber o que vocês acham aí dessa história para eu continuar com os detalhes. Bom, acho uma loucura, né, gente? Esses dias eu tava conversando com uma amiga na academia e ela tava me falando que ela tem uma casa. E é uma casa onde ela morava com a mãe, e os pais, infelizmente, muito morreram engraçado. E deixaram a casa fechada.
foram lá, desbloquearam a casa, abriram tudo, estão morando dentro da casa como se nada tivesse e ela não consegue tirar as pessoas. Sim. Já por esse outro lado aí, eu acho que quando a pessoa perde um bem, ela não consegue digerir muito bem que o bem vai a leilão. Ela fala assim, não, eu não perdi. E aí é que deve vir esse rolo todo, o rolo, né? Todo. Essa coisa de se rebelar, de negar que tenha perdido o imóvel, vai lá e passa a morar como se para reafirmar, a posse é minha, é meu, ninguém vai me tirar. Sim. Esse bem é dramática, esse tipo de situação, na verdade. E envolve, fala, além da questão financeira, a questão material, uma questão sentimental também. Sim, também, né? Sim. Porque a pessoa tomou posse do uhum. que já não lhe pertence. Uhum. E situação. E aquela questão, e casa, vocês sabem que é o amparo da pessoa no mundo, é o seu lugar no mundo. Então fica muito difícil, sim, você encarar uma perda, né? Fala. Só para eu entender, Lobianco, esse cantor famoso, junto com a esposa, compraram num leilão público um imóvel, então, e eles se mudaram para casa, é isso? É, eles já tinham uma casa muito boa aqui na Barra da Tijuca, uma casa inclusive num condomínio onde vários famosos moram, e resolveram comprar mais essa casa aí, que também fria, num outro bairro, também na Zona Oeste aqui do Rio de Janeiro, uma casa também muito boa, mas quando eles chegaram lá se depararam com essa confusão, Felipe. Olha, era uma oportunidade. Então assim, na verdade, é um investimento, o que... É. E então, foi para fins de investimento a casa, né? Uhum. Para fazer um investimento mesmo, seja para colocar para locação, sim, ou até mesmo, né? É, como o Bruno Galhaço caiu naquela cilada, ele e a Giovanna Elba com a amiga, lembra? Investiram, deram dinheiro para uma amiga comprar um apartamento em Copacabana, leilão, que ali o objetivo era o quê? Reformar, colocar tudo certinho e vender aí por um preço, né, triplicando aí, claro, o retorno financeiro gasto. Mas você sabe que às vezes o seu apartamento ou o teu imóvel, o que eu sei porque uma amiga passou por isso, ela tinha um apartamento, o apartamento foi para leilão público. Do nada, um dia chegou, não avisaram ela, foi, ela sabia que ia, mas não avisaram quando ia ser o leilão. Sim. E aí, um dia, do nada, chegou a dona do apartamento. Falou, eu comprei o seu apartamento. Nossa, assim, não avisam. Sair, né? Eles não avisam. A única, a justiça avisa, olha, teu apartamento tá indo para leilão, beleza? Beleza. Mas eles não avisam quando foi arrematado, o dia que foi o leilão, eles não avisam nada. Aí, do nada, chegou a nova dona do apartamento e falou para ela, agora você tem tantos dias para sair. Aí, eu acho isso, assim, sacanagem, né? Porque, no mínimo, você tem que tratar a pessoa com dignidade, né? Mas aí ela perdeu já. Existem dívidas. Ela perdeu, não, tudo, Felipe, bem, existem dívidas. Mas fala assim, olha, o seu leilão, o seu apartamento vai para leilão tal dia. Foi arrematado, enfim. Sim. A pessoa é essa, eu sei que você não quer ser amiga dela, você quer matar a pessoa. Enfim, tudo. Mas você tem que deixar, você tem que pelo menos avisar. Talvez tenha acontecido isso também. Sim, claro. Às vezes o endereço que a pessoa deixa cadastrado é um endereço de muito tempo, é um endereço antigo, vai para o endereço antigo, a pessoa está em outro endereço, não consegue localizar. Mas o pessoal sempre alerta, né? Hã? O pessoal sempre alerta. Essa questão de leilão, é tem muito leilão com o morador. Uhum. Sim, é o que outra, mais tem. Inclusive. Assim, a gente já viu e nós cobrimos aqui o caso de uma atriz em que eles chegaram e já para o despejo, com todas as caixas, começaram, nossa, a embalar todas as coisas. Ela foi para o olho da rua sem estar preparada para isso, sem ter para onde ir, na verdade, não é? Com filhinha pequena e tudo. Vocês se lembram dessa história? Eu não me lembro o nome dela agora, mas vocês se lembram dessa história. Foi dramática mesmo, uma coisa horrível. Horrível. Quer dizer, tem esse, como você está falando nesse caso, eles chegaram e ainda tinha quem estava morando lá, que eram os antigos proprietários, e tem a maior parte dos casos é ao contrário. As pessoas estão morando lá e já chega o pessoal, inclusive, do próprio leilão, tirando a pessoa. Eles vêm com ordem judicial. Oficial de justiça. Oficial de justiça. Né? Você não tem tempo de pegar suas coisas. É tão desumano, é tão cruel. Não tem lei que justifique uma coisa como essas, tá? Não adianta chegar lá e falar, ó, nós estamos autorizados isso aqui. E o lado humano dessa história? Eles jogam no lixo, não querem nem saber. E é um trauma, gente, para a vida toda. Porque realmente você se vê, de repente,
repente, no olho da rua. E você não foi preparada para isso. Você não soube que seu apartamento tinha sido vendido. Você sabia que ia acontecer. E, de repente, você não tem um preparo emocional, psicológico, um amparo para realmente colocar isso em prática. Aí a pessoa pira. É muito difícil. Como é que está a situação agora dos moradores e dos novos proprietários? Pois é, a situação agora, Sônia, ela está dramática, porque nos próximos 10 dias essa história vai ser resolvida. A gente acessou o boletim de ocorrência dessa família, que foi para a delegacia também explicar o que que estava acontecendo, que não estava deixando esse famoso entrar na casa, já que ele tinha toda a documentação. Trata-se de um taxista, uma dona do lar, né? E o filho. E o que se descobriu ali na delegacia era que, primeiro, eles apareceram rápido nesse condomínio porque eles já não estavam mais morando lá. Eles já haviam sido avisados que ali o imóvel iria a leilão e eles tinham locado. Tinha uma pessoa que tinha alugado o imóvel para essa família que, na verdade, estava morando ali e ficou mais chocada ainda com a situação quando se viu ali no meio dessa briga toda. Mas o que essa família disse na delegacia foi interessante, eles disseram que compraram essa casa com uma construtora. Isso é uma versão que depois não foi tão bem assim como eles falaram, e eu vou explicar. Mas esse casal disse que comprou a casa, pagou tudo certinho, e que a construtora estava mantendo as obras paradas, que a coisa não estava andando, que eles estavam vendo que a situação com a construtora estava degringolando, e eles assumiram mesmo. A gente, antes de receber as chaves, vendo que a situação estava dando problema com a construtora, tomamos posse forçada do imóvel mesmo. Quer dizer, aí entra um outro aí contorno, é um né? Outro porque... aspecto. É outro aspecto, porque aí o cantor foi na delegacia e falou: olha, se ele tem problema com a construtora, ele também não apresentou a documentação. O registro de imóvel está no meu nome. Eu já estou pagando condomínio, já estou pagando IPTU. Aí é outra e história. E não posso morar, né? E aí ele falou: olha, eu quero resolver essa situação. Esse cantor foi tão legal, Sônia, tão legal, que ele tirou toda a conclusão da documentação em março de 2021. Mas desde novembro do ano passado, ele já estava sinalizando essa família: olha, comprei o imóvel, vai ter que sair, comprei o imóvel. Ele já estava oficializando isso por cartório, oficiais de cartório iam lá, a família se escondia, ninguém atendia, fingia que não estava, locatário também. E sabe o que eles descobriram, Sônia? Sabe quem é que era o locatário, na verdade? Não. Era o filho desse casal. Gente. Ele que alugava do próprio pai, quer dizer, uma história muito estranha, né? E aí a gente foi ver, esse cantor já está... desde novembro do ano passado, pagando condomínio, pagando IPTU, porque o valor do locatário de pai para filho não paga condomínio, também não paga IPTU. Quer dizer, não restou outra alternativa. Esse cantor, que estava solidário, até falando, né, tudo isso que a gente aqui no programa está falando, é um trauma, muitas vezes não sabe, é de surpresa, tem o valor sentimental, nossa casa é nosso santuário, calma. Depois o cantor foi entendendo uma certa má-fé, porque já descobriram que, na verdade, esses antigos moradores não pagaram o valor de compra e venda da casa, as parcelas, não conseguiram arcar, e que aquele imóvel ele foi a leilão por inadimplemento mesmo, por falta de pagamento, com todas as devidas notificações enviadas. Mesmo assim, mudaram a fechadura da casa, o cantor tentou voltar lá outras vezes, claro. Foi aquela confusão. Não restou agora outra coisa, Sônia. Tem um mês que esse cantor procurou a justiça, falou: olha, eu cansei, já tô há quase um ano tentando, perdi a paciência porque eu já tô há 9 meses pagando IPTU e condomínio para os outros morarem. Não quero mais ser bonzinho, agora, ó, retira aí porque eu não tenho o que fazer. Eu também comprei, que era o que é meu. E a justiça já, por isso que eu falei, Sônia, agora 10 dias. A justiça, no primeiro dia desse mês, deu 30 dias para essa família sair da casa aí por livre, espontânea pressão judicial, sem que nenhum ato de força judicial seja deferido, né, se eles saírem. É, hoje é dia 20, quer dizer, deram até dia 30, tem mais 10 dias. Até o momento ainda permanecem no imóvel. Vai ser difícil. Vai ser difícil. Ô, Lobianco, eu tenho uma dúvida. Porque eu vi aqui algumas imagens desse artista
eu vi ele com uma roupa de formatura. Depois eu vi também, parece que é o programa da Xuxa. Esse artista não pode ser tão jovem, né? Se cantou no programa da Xuxa, parece que eu vi Paquita, não tem mais nem Paquita, né? Claro. Olha, ele tá com 54 anos, mas ele já fez participações em trabalhos da Xuxa, inclusive, gravações com a Xuxa. Falou de formatura, não é só uma não, porque esse cantor, gente, pra vocês terem noção, ele fez psicologia, fez gastronomia. Nossa. No ápice da carreira dele, no auge da carreira dele, quando ele tava explodindo, ele resolveu fazer filosofia, filosofou tanto que resolveu ir para a Argentina fazer mestrado em ciências sociais e quis abandonar a mídia. Até Faustão insistiu chamando, ele falou, avisa o Faustão que eu não quero mais saber disso. Eita. E anda filosofando por aí. Não, você fez filosofia, eu já sei quem é. É o Silvio Blau Blau? Não. Não, de um cantor que fez o curso de filosofia, eu sei de um nome, vários podem ter feito, mas um nome eu sei. Filosofia. Uhum. Só lembra do professor Enédio. De algum artista, não. E foi no auge mesmo que ele resolveu largar a carreira. Cursos assim, ele já falou a esse respeito. 54 anos, já fez parceria com a Xuxa. Hoje tá com 54. Fez parceria com a Xuxa, com a LS Jack. Foi indicado a vários prêmios. Ele já chegou a ser aquele cantor que você via Neliana, no Gugu, no Faustão, aquilo que bomba em tudo que é lugar de uma vez. É isso mesmo. Muito antes dele ser famoso na carreira solo dele, ele teve uma banda de rock, poucas pessoas sabem disso, mas uma das músicas dessa banda que ele teve, esteve presente na trilha sonora de Vamp. Pra ver há quanto tempo de Vamp e de Corpo e Alma. Tá, eu já sei quem é. Então, Maurício Manieri? Não. Não é. Será que ele tem 54 anos, Maurício Manieri? Não sei se ele tem 54 anos. Mas engraçado que quando a gente faz uma busca sobre a vida dele, sempre aparecem relacionados o Maurício Manieri também. Parece ali que a coisa vai, né? Maurício Manieri, é um perfil assim parecido, assim, em alguns momentos. Tem um rapaz em uma dessas fotos, Thiago, presta atenção que tem uma foto ali, que eles colocaram, que tem um rapaz careca. Eu acho que nós vamos conseguir matar quem é com essa dica. Careca era eu. Será? Eu acho que tem uma dica aí nessas fotos que estão passando. Cadê? Eu acho que nós vamos conseguir identificar quem é este artista. Esse programa era do Justus. Deixaram escapar. Era do Justus na Record. Mas deixaram escapar uma foto, olha lá. Careca. Quem é esse rapaz? É o Dinho Ouro Preto do Capital Inicial, papai. É ele? É o Dinho do Capital. Vacilaram, deixaram a foto, olha lá, matamos. Mas o Dinho fez filosofia? Olha, o pessoal tá muito afinado, porque tem integrante do Capital Inicial que mora no condomínio que ele mora hoje. O que é isso? Vocês estão aí. Não, então tá chegando perto. É o Vlad com o olho dele. Tem o Capital Inicial, tem o Maurício Manieri, tem a Xuxa. O que mais falta? Titãs. Só descobrir quem é. Fez parceria com o LS Jack, inclusive escreveu uma música linda que fez sucesso até também nas mãos do LS Jack. Eu não sei se a minha pista é boa, mas assim, muita gente achava ele a cara da Marília Gabriela. O quê? Muito comentário gostei. Nesse sentido, tia. Gostei. O Ovelha? Não. O Ovelha. Não, os dois têm uns traços muito marcantes. Muito. Não é o Ovelha? Não. Ajuda aí, gente. Thiago Rocha BR. Você acha que parece? Parece o nariz, assim, tá o queixo, parece mesmo. E os olhos também. A pálpebra, assim, parece. É loiro. Então não é o Gene. Quer dizer, é loiro. É o Rodrigo Hilbert. Ele faz tudo. Mas ele não canta. Ele deve ter algum defeito que a gente precisa descobrir. É Joanete. Ele fez muito sucesso com duas músicas muito parecidas. Ele era uma música super dançante. Sim. E aí depois ele estoura um segundo sucesso que o pessoal até pensa assim, cara, parece a mesma música. Mas é porque o ritmo era tão parecido que ele fez mais uma tacada assim no ritmo, estourou.
E aí depois fez MTV, enfim, depois foi muita trilha coisa. Aí de um monte de novela. Um grande fez muita sucesso. Coisa. Por isso que quando você falou, assim, que ele fez muitos cursos e ele desistiu da mídia e ele desistiu da carreira de cantor, acho que ele deu uma aparecida por aí há uns 2 anos, se eu não me engano, mas também foi uma coisa meteórica. Então é ele mesmo, meteórica. Porque ele tinha tudo, estava com uma carreira super embalada, super querido do público, né? E de repente ele mesmo não quis mais. E eu lembro que surpreendeu muito as pessoas, a mídia no geral, os fãs. Ninguém nunca entendeu isso. E é aquilo que você falou, até o Faustão pediu para ele voltar. Pediu, e ele mandou um recado que ele não queria mais, que é uma coisa surpreendente. Ele, inclusive, né? Sônia, foi quase campeão de pedido pro Ding Dong lá, exatamente, porque as músicas dele ele não quis. Mas fica brincando ele só eles dois, aí não tem nada. Por que mandou? A gente pode entrar no seu grupo? Olha, eu sou sua amiga, eu já sei, você também. Ele sabe. Ele falou que nem a Maria Gabriela. Não vem não, todos vocês deram as suas opiniões. Agora eu tô confuso, juro. Piorou. Entrou. Mas veja ajudar a gente, não, vai piorando. Posso agora fazer nada, tô querendo ajudar. A Marília Gabriela de calça. Não, olha, eu já sei quem é, a pauta é minha. Não, é fácil. O outro tá confuso, sabia é até agora. É sabia até Gabriela. Agora ficou pirado. Tem que recorrer aos universitários do Instagram, vamos ver se mandaram alguma coisa. Espera a estreia do Show do Milhão. Já veio no teu programa? Já, eu tenho foto com ele. Já. Vou postar no DBT aí. Vou postar. Mas é cantor, não é cantor. Eu não sei de que época você veio, de que planeta você veio. Vila Diva. Eu não sei. Alô, Vila Diva? Oito anos. De 8 anos pra cá. Ah, você conhecia, claro. Dançava, com certeza. Dançava. Era muito ele dançante. Ele explodiu mesmo muito em 97. 97 foi a primeira explosão dele. Eu ia falar com o Padre Mostro, 97. Né, mas... não é. Não, não tem a cara da Marília Gabriela. 90. Não é. Dancei o muito. É o já do Leifert não é, porque é cantor. É, o Thiago. Deve ser alguém no estilo Thiago Leifert. Por Thiago Leifert. Falou que é doido. Eu estilo comecei Thiago a achar Marília Gabriela. Um pouquinho mais cabeludo, tá? Mas o Thiago Leifert tem a cara da Marília Gabriela? Não fala daquele outro menino loiro. Falou? Falou? Qual é? Humberto Gessinger, não é isso? Humberto Gessinger do Bicho. Eu sou apaixonada por ele. Ele parece com a Marília Gabriela. Engenheiros do Havaí. Será maravilhoso. Olha, Humberto Gessinger também mora num condomínio que é cheio de brancos. Que condomínio é esse, Lobiano? Você virou carteiro. Você virou carteiro. Você sabe onde todo mundo mora. Quero o endereço desse condomínio. Já é minha vida do Chaves, né? Nossa, me dá o endereço desse condomínio, meu. Tá todo mundo, eu vou pra esse condomínio. Aqui no Rio o pessoal brinca mesmo. É mesmo? Que quando o Humberto Gessinger e a galera lá, o Frejá, eles vão fazer reunião de condomínio, parece que é um pocket show. Não, porque gente, é tudo músico. Lógico, tudo. Mas não ela não, primeira. Não ela não. O Roger? Roger Moreira? Mas ele não é loiro. O Roger é loiro. Do traje é rigor. Quer ver que eu vou ver? Ah, que ele é o síndico. Não, o Jamil Carteiro vai falar, ele é vizinho do Branco Melo. Quer ver? Vai. Olha, o Adriano, jogador de futebol, já morou no condomínio dele. Inclusive, olha lá. A mãe do Adriano acha que mora lá hoje. Tá certo. Então, bom, assim, tem bastante gente. Inclusive, ó, vou dar uma dica boa. O Louro José, né, o querido Tom Veiga, morava lá nesse condomínio. Gente, só mora gente famosa, então, mesmo, né? É verdade, é uma comunidade é um condomínio aí bem frequentado. Os que estão pra sair são artistas também. É uma comunidade ali de artistas, né? Que A casa que essa pessoa quer pegar? É, quem tá pegar? Pra sair? É artista também? Não, era o taxista, né? O filho do taxista. É um taxista, um taxista, uma dona do lar e falta o filho. De taxista e o Gugu. Por isso que eu acho que assim, ele se sensibilizou muito, ele teve bastante paciência. Não, acho que se fosse o Luciano Huck, taxista, ele já tinha ingressado na justiça com as perdas e danos e tudo que tem direito. Ele tá sendo tão bom que nesse processo que ele tá pedindo para sair, ele não tá cobrando o condomínio de volta. Ele falou que não quer que pague ressarcimento de IPTU, né? Ele não quer taxa de ocupação, ele só quer que a pessoa saia e diz: não se preocupe com danos morais, que eu não quero cobrar isso. Ele tem sido muito correto. O Thiago ia querer tudo. Eu ia cobrar tudo. O Thiago ia cobrar tudo. Quer dizer, ser correto é relativo, né? Ele tem sido muito bom, na verdade. Eu comprei a casa. Ai, o cara não me entregou a casa.
Aí ele ficou na casa, eu pagando condomínio, eu pagando todas as coisas. Ele não quer sair da casa, mas eu tenho a posse da casa, eu tenho a escritura da casa. Não, amigo, você vai pagar o aluguel, inclusive o aluguel, porque a casa é minha. Você vai pagar o IPTU, porque o IPTU, quem está pagando sou eu e a casa é minha e você que está usando. E o condomínio, você também vai pagar... Porque eu tô pagando e você tá usando. Nossa, que coração peludo. Nossa. Pelo amor de Deus. Ele é dono da casa, pô. Mas é o que faz mesmo, porque ele é dono da casa, ele pode pegar... A gente tá em pandemia, assim, meu. Não é assim. Caramba. O que é isso, gente? Olha aqui, voltando, Alessandro Lobian tá com a gente ainda, direto do Rio de Janeiro, e vai contar quem é esse cantor que, de repente, se viu nessa situação tão delicada de comprar uma casa da qual o antigo morador não quer sair, né? Difícil isso. Diga, Lobianco, pra gente. Olha, Sônia, estamos falando sobre o cantor Vini, né? Vini que fez muito sucesso em 97 com Heloísa, Mexe a Cadeira. Redes sociais, então vamos pras redes sociais. Sônia, tô no Twitter, no @AlessandroLB e no meu Instagram, no Alessandro Lobianco. Obrigado aí, todo mundo. Bom, olha, hora de sorteio aqui, gente. Para você que é assinante, a gente dá vantagens exclusivas. Todos os dias na nossa programação aparecem vários QR Codes premiados. Então, fique atento. Quando um deles aparecer, você aponta a câmera do celular para o QR Code, pega os seus pontos e vai juntando. Quando você conseguir juntar 1.000 pontos, aí você ganha mais um cupom para participar dos sorteios, tá? Ao longo da semana, dá até para triplicar as chances de ganhar. E isso que é benefício, né? Mas é só para quem já é assinante do Rede TV Plus. E agora, chegou o momento tão aguardado pelos assinantes. Vamos conferir quem é que vai levar para casa essa Smart TV LED 40 polegadas. Roda o sorteio. Vamos ver agora. Rodando. Vai chegar. Chegou São Paulo. Novamente São Paulo. Valeu. Parabéns para quem ganhou, viu? Vamos voltar aqui para a nossa roda da fofoca. Tem mais informações chegando, não é? E diretor de Ilha Record comenta a cena de suposta traição do Pyong. É o Carelli falando. Ele diz, na chamada aparecem várias cenas. Todas as cenas são incompletas em termos de contexto. São coisas que podem acontecer durante a temporada. O contexto, só assistindo para saber o que aconteceu. Ah, não dá mais, Carelli, porque o Vlad já contou tudo. Tem mais suspense nessa história, não. Vai ter que ser outra. O que que foi? Vlad já tá contou? Tudo vendido, tá é. Bom. É. Tá faturado. Não, mas eles vacilaram ali também. Poderiam ter colocado um ponto de interrogação, né? Porque do jeito que eles estão ali, acabou ali com tá casamento, afirmando. Hein? Ali, numa dessa daí, a Samy Lee pode procurar os direitos dela. Não sei não, viu, Calma, pode ser traição em outras situações também. Não dá pra dizer que ele tava se dirigindo. Sabe o que eu acho? Eu acho assim, o casamento já deveria estar indo mesmo pelo ralo. O que foi? Acho que o casamento já deveria estar indo pelo ralo mesmo. O negócio já deveria estar degringolando há muito tempo. Calhou com a perda da mãe dela aos 44 anos. Todos nós comentamos aqui também. Então, eu acho que aproveitou agora o ensejo de tudo isso, desse turbilhão, ficou, não ficou, não traiu, não traiu, não traiu. Ela falou o quê? Caí fora. Chega, não quero mais brincar disso, cansei, roda a ciranda, desculpa, não quero mais. Até porque a gente vê que ela é uma menina muito boazinha. Não que ele não seja, obviamente. Mas você vê ela sempre na dela, cuidando da família, cuidando do filho, vai viver a vida dela. É, mas eu acho que essa história que o Vlad desvendou aqui pra gente, é como ele falou, de repente pode mudar mesmo o rumo. Se não houve a traição, não tem por que terminar o relacionamento. Vamos pro padre Antônio Maria, porque amanhã vai ter uma live beneficente do nosso querido padre Antônio Maria, que vocês não podem perder. Ele mandou um recado aqui pro nosso programa. Vamos lá. Ai, que graça. Eu gosto da querida Sônia. Deus te abençoe. Amém. E a todos os teus telespectadores, meus irmãos e minhas irmãs. É uma alegria estar falando com você, Sônia. Você é a minha amiga e minha irmãzinha de todas as horas. Quero convidar você a assistir, participando, não é? Não é só assistir, é estar ali vendo e vibrando
na minha live dia 21 agora. Olha. Eu vou fazer em Goiânia a partir das 20 horas. Uma live em prol das obras do Novo Caminho. As obras que Deus colocou no meu coração e sobre meus ombros. Você sabe muito bem, você me conhece há tantos anos, conhece as obras e sabe que nós precisamos muito. Eu conto muito com a ajuda de todos que vão me ajudar nessa live. Não é a mim, é a Deus, das crianças, dos peregrinos que vêm ao Santuário de Nossa Senhora do Novo Caminho. Nessas obras que Deus confiou a todos nós. Deus te abençoe, Sônia, e a todos vocês. Beijo no coração. Beijo aí, Padre Antônio Maria, sempre, não é, com suas causas sociais, sempre cuidando de todos nós, de corpo e alma, na verdade, dando abrigo a esses necessitados e também um consolo espiritual. Vai dar tudo certo, Padre, se Deus quiser, essa live vai ser o maior sucesso. Conta sempre com a gente aqui, não é? Com todos nós, na verdade. Bom, vamos falar do que você quer, diretor, realmente? Ah, não, é o Rodolfo de Bermuda com cactos. O Rodolfo agora resolveu, né, dar indireta para a Juliette, claro que ela respondeu. E a gente vê os ex-BBBs 21 muito unidos em termos de bolar situações que chamem a atenção do público nas redes sociais e que renda cliques para todos eles, né? A gente está vendo a Sara inventando seu próprio reality, falando de tudo que ela sofreu. Freio depois que ela saiu do Big Brother. Ai. Gente, não ganhou documentário no Globoplay, ela resolveu fazer o próprio. É de chorar humilde, mesmo. Humilde, ela humilde só quase chorando. Tosca, né? Humilde quase tosca, né? Aquela coisa, eu não sei o que aconteceu, eu não fiz nada, eu não sei aonde estão me mirando desse jeito, pelo amor de Deus. Assim. Aproveita, que assim que chegar o próximo, né? Uhum. Fica aí você vê que daí se o Rodolfo nessa história, Juliette, ou é Sara, aí o Gil que não sabe mais o que fazer para aparecer, nem precisa, porque ninguém tá aparecendo mais do que ele, é ele, a Juliette, ponto final. E assim, eles combinam coisas, tá na cara, gente. Aí vamos fazer de conta que é assim, porque aí os bobões vão lá e vão dar like, vão dar coisa. Eles tonto, né? E a Sara, ela tem que entender que ela estava entre as favoritas. Né? Pois é. E o Vitor Hugo fazendo música para Juliette também. Olha, gente, vou falar uma coisa para vocês. Viu? Aliás, não vou. Olha, mais disputado que vestibular na Universidade de São Paulo, na USP, são as inscrições do Big Brother Brasil 22. São 10 mil inscritos por vaga. Gente, isso é mais do que vestibular mesmo. Para vocês terem uma ideia, isso muito em função da grande repercussão do 21, na verdade, né? Então, tá todo mundo vendo que todo mundo que participou do 21, com exceção dos malditos lá, tá repercutindo pra caramba. Estão conseguindo grana, mesmo que não tenham não ficado ganhar. Entre os vencedores. É. Tá todo mundo se tá virando. Aí o Gil, né? É. Uhum. O Gil não foi entre os três, ele foi o quarto. Foi entre os três porque foi burro, mas né, aí, de repente, está faturando muito mais até do que o prêmio. Então, está concorridíssimo de verdade. E olha, gente, vou te falar, né? Porque se tem mais de 10 mil candidatos por vaga no Big Brother Brasil, dessa vez que eles não errem a escalação como tem acontecido nas últimas edições. É que foram geniais e conseguiram consertar o carro em movimento. Né? Mas que as escalações têm sido, né, sofríveis. Ah, mas foi mesmo. Bom, nossa, foi bom. O quê? A gente acabou com a Carol com K, foi maravilhoso. A gente foi acabando com o Lumena, a gente foi destruindo o quarteto. Foi maravilhoso. É, se a gente tivesse feito, imagina, ia virar um convento aqui. Ah, não, mas não precisava ser tão exagerado e mau caratismo daquele povo, não, tá louco. Porque até porque depois foi que eles saíram, o jogo continuou e bem. Sim, eu avisei que ia ser assim, né? E foi realmente. Então, vamos ver, tem tudo, material humano não tá faltando. O que vai ter que preponderar agora é o faro para a escolha, né? Eu queria detectar o que pode ser legal. Eu queria muito, numa edição de um reality, principalmente o Big Brother, ver um padre e um pai de santo. Eu gostaria. Feliz! Vamos lá. Bom, tweets, opinião do público, vamos lá.
A Rosângela entrou no grupo, Sônia Abrão. Amo essa roda da fofoca da Sônia. Perfis diferentes que se completam. Vlad, tipo moderador. Felipe e Thiago parecem mais impulsivos, ó, precisa controlar isso. Porém verdadeiros. Obrigado. E a Sônia é a maestrina do Imagina. Programa. Ah, e sem falar de Lobianco e Bruno, que são lindos. Eita, não te Nós somos todos feios. Nós três aqui, estamos sem cartaz. Não, eu também, ela botou todo mundo na roda. Vamos lá, vamos pro próximo aí. Nessa roda só tem os canhão de Navarro. Não, não é isso, não. Roger, todo cringe já matou. Tô acharada, é o Vini, mexe a cadeira. Eu acho que é o que você tá precisando, porque esse papo de cringe já era. A coisa mais cringe é ficar falando dos outros cringe, né? Tchau, Roger. Vamos pro próximo. Olha só, Vladimir disse que tem uma fonte que contou que não houve traição, que Pyong disse pra ele sair. Depois Vlad falou, aí estraguei a chamada da Record. Se isso for verdade, a Record fez todo esse auê para atrair a curiosidade e a audiência do público. Sim. Eles gostam de mim lá na Record? Não. Eu vou perguntar pro Celso Teixeira, depois eu te conto. Vamos para mais um? Vamos lá. É o Lucas. Para mim, essa confusão envolvendo Pyong, Sam e Antonella não passa de ação de marketing para divulgar o novo reality. Acertou. Tá aí, também acho que é por aí, mas muito bem feita, por sinal, né? Olha o auê todo que já provocou. Tem mais? Tem a Karen. Boa tarde, grupo querido. Alegria do meu dia. Amo vocês. Manda beijo para minha mãe, Esther. Um beijo, Esther. Um beijo, Esther. Amo a todos vocês, Vlad, Felipe, Thiago, Sônia, Bruno e Lobianco. Eba, beijo, Karen. Esther. Beijo. Beijo para Esther também, bom tá? Gosto dessa hora Esther, de colocar as máscaras. Gente, usa, tá? Salva, protege e faça aí a sua parte, que nós vamos derrotar esse vírus.